essa daqui saiu, né? Essa do 5 a seco? Sim. Saiu. Essa daqui ficou. Como eu te falei, vão ter os três momentos. Então, das covers, essa aqui saiu também. Posso tirar? Pode sair. Essa daqui também. Essa daqui vai. Essas aqui que ficaram, a gente precisava pegar umas referências. Eu acho que a gente pode manter aquela referência que a gente já tinha conversado. Sim. De conversar com baixo e fazer aquela linha de pensamento mais um pouco mais fechado. Até mesmo pelo bloco de músicas que tá. Sim. Então vem, acho que... faz duas... aquela meio Richards assim, né? Aquela... exatamente. Porque vem... uhum. Inclusive acho que dá pra ficar até no mesmo tom. Porque vem de duas que são menores. Tem ela mais uma. Uhum. E daí dá pra seguir o... Sim. Eu só tô preocupado com uma. Deixa eu só achar aqui. Tá. Que a melodia dela não tá me deixando muito... muito feliz. Essa aqui dá até dó tirar, né? Dá. Ah, depois a gente vê. Deixar ela... stand-by. Segredo.